Entrevista coletiva com o atacante Caio Dantas, da equipe do Botafogo, retorna ao Pantera após o acesso que teve aqui em 2018. Primeira pergunta, Caio, o que representa essa sua volta ao Botafogo e qual o motivo de você não ter ficado após o acesso em 2018? Cara, representa muito para mim. Sempre quis voltar ao Botafogo, sempre quis retomar o que eu fiz naquele tempo. Enfim, a gente naquela época não entrando em um acordo, né? Aí eu e meus empresários preferimos sair. Mas enfim, hoje eu tenho a oportunidade de voltar, tenho a oportunidade de fazer mais uma história aqui e vou fazer de tudo para ser uma história feliz. A segunda pergunta, Caio, você volta ao Botafogo depois de 4 anos. Como está sentindo o elenco tricolor para a primeira competição, que é o Paulista, e como está fisicamente? Cara, sentindo bem demais. A equipe manteve uma base da Série C, né? Um time muito bom. A gente vem trabalhando muito para estar fazendo bem o Campeonato Paulista e a sequência da temporada. A terceira pergunta. Caio, seja bem-vindo novamente. Você teve uma grande temporada no Sampaio e depois anos, né, não muitos bons. A que você atribui essa queda de desempenho? O que fazer para reencontrar o caminho dos gols em 2023? Cara, eu acho que eu acertei com a China, né, com o time da China. Acabei não conseguindo ir para lá por causa da pandemia. Enfim, fiquei um tempo sem jogar. E depois, acredito que quando eu voltei para o Náutico, voltei bem também. Fiz bons jogos, tive média de a cada 2 jogos um gol. Enfim, depois tive uma temporada não tão boa, que isso é normal do atleta profissional. Enfim, agora venho trabalhando bem para estar retomando o que eu vinha fazendo antes. Enfim, vou fazer de tudo aí para manter uma média boa e ajudar o Botafogo. Caio, como você acompanhou o Botafogo jogando em outros clubes após a sua saída em 2018? Concorda que a sua permanência naquela ocasião poderia ter dado outro rumo na sua carreira? Até porque você era ídolo? Cara, sempre acompanhei o Botafogo. Eu virei um torcedor do Botafogo depois daquela minha passagem. Mas, enfim, bom, a gente não pode, não sabe como poderia ser aquele tempo, se eu fosse ficar ou se eu sair, enfim. Acho que as coisas aconteceram do jeito que tinha que acontecer. Acho que procurei estar sempre fazendo o meu melhor em outros clubes também. E aqui não vai ser diferente. Vou tentar trabalhar muito para estar atingindo os objetivos do clube. Caio, como está a preparação para a estreia no Paulistão? Muito boa, muito forte. A nossa comissão aí vem trabalhando bem para a gente estar em condições de fazer um bom campeonato, uma boa temporada, enfim. Acho que eu estou muito confiante. O grupo também está muito confiante também para estar fazendo um bom campeonato. E a última pergunta para você, Caio, como foram esses anos longe do Botafogo e como você analisa a sua chegada ao Botafogo? Você vem para ser titular ou briga por posição? Cara, aí depende muito do treinador, de mim também, né, que eu vou estar trabalhando para estar fazendo o meu melhor. Enfim, o que ele escolher ali, eu vou estar à disposição, para ajudar o Botafogo. Enfim, vou fazer de tudo aí para estar conquistando nossos objetivos.